em ser multitarefas, né? Normalmente o cara é muito bom em uma coisa, ele consegue levar as outras ali, fazendo malabares, mas ele é bom em uma coisa, ele tá fazendo a outra malabares com a mão só. As outras cinco coisas que ele faz, tem malabares com a mão só. Tem uma tocha numa mão e outras cinco coisas aqui É girando tipo na mão de cara, isso. de vez em quando ele deixa cair. E de vez em quando ele deixa cair. Mulher não, mulher consegue fazer o malabares com as duas mãos, assim, e tudo que ela tá fazendo, sem deixar nada cair. É interessante olhar para isso. Olha, Eu eu tenho vou poucos puxar o amigos gancho homens daquilo multitarefa, né? que a gente estava conversando. É, lembra que eu disse para ti, eu antes de entrar na live, pessoal, a gente estava conversando um pouco, e eu disse que nós somos três cearenses importadas para o Rio Grande do Sul para trabalhar com marketing político. É, então, essas três heads faziam a gestão de 11 homens. Eles eram extremamente especialistas. Então, um era com vídeo, o outro era com legenda, o outro era com sonorização. E nós fazíamos a supervisão de todo esse trabalho. Então, tudo que eles faziam, a gente tinha que revisar duas, três vezes. Então, éramos três mulheres importadas para trabalhar com gaúchos, fazendo o que eles também sabiam fazer, mas a gente fazia sozinha. Então, foi um processo bem desgastante, doloroso, porque a gente teve que morar lá por 6 meses, alugar um apartamento, foi mudança, enfim, foi um processozão. É, e nesse meio, nessa loucura do que aconteceu, foi quando eu de fato conheci outros estados, outras culturas, descobri que os gaúchos são tão cearenses quanto a gente, só vai mudar o vocabulário, mas tem o mesmo estilo de cultura, tem uma roupa própria, tem uma identidade muito própria, tudo. A gente também tem isso aqui. São dois extremos de um país. Né? A gente viu todo, eu vi toda essa cultura no outro extremo. A gente saiu de um extremo para o outro.